Bola cavada para o Rafa Silva. Puta que pariu, que cagalhopança do caralho, hein? Meu Deus! Comunicação, a falha seria do Breno, se faltou a mão do Vilaçante, que não é zagueiro. Aqui pro Campaz, ele carrega, Elkson partiu, pediu, Tassiano, tá na grande área, bola atravessada, Anderson, na trave!